A blogueira Ioane Sanches visitou o Congresso Nacional em Brasília hoje e defendeu o fim do embargo comercial dos Estados Unidos a Cuba. Na chegada ao Congresso Nacional, a blogueira cubana mais parecia uma popstar. Fotógrafos e cinegrafistas disputavam a melhor imagem. Ioane Sanches andou com dificuldade entre os deputados. Graças por recebimento. Estou muito feliz, muito feliz. Mas ao se aproximar da Comissão de Constituição e Justiça, onde assistiu parte do documentário Conexão Cuba-Honduras, presenciou uma demonstração da democracia. Lado a lado, grupos se manifestavam a favor e contra a sua presença. Já na CCJ, onde recebeu flores e tirou muitas fotos, as portas tiveram de ser fechadas para a sessão prosseguir. A blogueira defendeu o fim do embargo comercial dos Estados Unidos a Cuba por achar que esse bloqueio é usado pelo governo do seu país para explicar o fracasso econômico e a repressão política e social. Ela disse que luta por uma Cuba onde todas as ideias possam ser respeitadas. Cuba não é um partido. Cuba não é uma ideologia. Cuba não é um homem. Cuba é plural, diversa, com muitos colores. Depois do Brasil, Ioane segue viagem para outros países. Ela disse que isso só é possível com a solidariedade de pequenas pessoas como ela, que apoiam a causa que defende.